Quando nós viemos morar na nossa casa, quando a gente estava construindo, eu pedi pro meu marido que eu queria que na minha casa tinha que ter banheira e tinha que ter lareira. A banheira podia ser daquelas da moda antiga, podia ser uma rústica, de qualquer tipo, mas eu queria que tivesse uma banheira. E lareira, eu disse que a nossa casa tinha que ter lareira. E ele relutou muito, a gente brigou várias vezes, assim, discutimos várias vezes por conta disso, porque ele disse que a casa ia ficar cheirando a fumaça. Ele acabou, depois de muito conversar, ele acabou concordando em fazer essa lareira e não volta a fumaça, gente. Nós fizemos um sistema dentro da lareira, várias voltas por dentro, e o cano dela é bem alto. E aonde eu moro aqui tem muito vento. Venta o ano todo. E não volta a fumaça. Eu vou mostrar para vocês. Eventualmente, assim, ó, uma vez ou outra, às vezes volta um pouquinho de fumaça. Mas é muito raro, muito raro. E foi o melhor investimento que nós fizemos aqui na nossa casa. Hoje está em torno de 11 graus. E a lareira traz conforto, traz aconchego e dá uma cara de lar, sabe? Aquela casa gostosa de ficar. E é como casa de vó, né? Que tem o fogão a lenha. Então a lareira é maravilhosa. Se você tem vontade de fazer lareira na tua casa, faça. Faça porque você não vai se arrepender. É um lugar onde a gente se reúne, passa os finais de semana, agora é muito frio ao redor da lareira. Então é muito bom. E se vocês tiverem interesse em saber como a minha lareira foi feita, deixa nos comentários. E se inscreva no canal, compartilhe e conta pra mim se você tem lareira ou talvez uma banheira na tua casa. E se você gosta, se vocês curtem em família, nós aproveitamos muito. Hoje eu deixei ela ligada a partir das 2 horas da tarde, o dia todo. Ficou ligada e ela acaba aquecendo todo o ambiente aqui. Dá mais ou menos uns 40 metros quadrados, são 2 salas juntas. E é muito bom. Muito bom. Sim, é aquele barulho da lenha estralando, faz uma companhia assim maravilhosa. Beijo.